Tem muita pedra aí, viu? A Maria, quem tá aí, ó. É pra pessoa levar o boi, é bem fácil, viu? A Bíblia ainda diz assim: tem pessoa é como a onda do mar, a fé dele, que vai e volta, e é verdade, vai e volta mesmo, ó. Vai. E essa água aqui, quando você sai. É, não?
E ela foi dar um tapinha nela, ó. Ó, ela encosta aqui, a água. Encosta sim. Encosta aqui, irmão. Quando ela tá coisada nela, ela encosta bem aqui em cima, ó. Vai ficar fodendo? Aqui entra nos olhos da rede. Ela... Quando ela volta, ela lhe leva. É assim. Agora tem um canto aí pra frente, que é longe daqui lá, mas daqui mais ou menos uns 500 metros tem pedra demais. É ruim demais, eu acho que o mundo vai estar pisando aqui. Já está vendo aqui também. Tá aqui pra você enviar lá. Mandar o Henrique enviar lá pro coisa. Ainda deixa eu mandar o Henrique enviar. Não, é só pedra. É longe.